Esta mulher aqui, estou a assistir ao teu casamento. O teu sofrimento acabou completamente, que ele acabou de colocar o freezer na sua vida. Mas uma coisa que eu não lhe disse ontem, que era a dor que a irmã sentia nessa parte da bexiga, parecia uma coisa a picar nessa parte. Sim, tem aqui qualquer coisa que não é bem na bexiga, não. Sim, essa região. Sim. Está livre. Está livre. Em nome de Jesus. Seja abençoado. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Assim que eu oro por si, o poder de Deus está no seu corpo agora, curando e libertando completamente. Está livre. Levanta o jovem. Em nome de Jesus. Obrigado, Senhor. Ele tem se queixado muito do problema da veia do pescoço lá do esquerdo. Obrigado, Senhor. Em nome de Jesus. Não vai precisar mais de um. Está bem? Seja abençoado. Em nome de Jesus.